Oi, gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou contar pra vocês quais foram os produtos que eu mais gostei de usar nesse ano. Os produtos que eu realmente amei e que eu usei muito nesse ano. Foi difícil separar, né, os hidratantes, porque eu testei muito hidratante esse ano. Eu fiz um vídeo de top 10 hidratantes e eu resolvi separar eles por categorias. Então eu coloquei um hidratante mais pra pele oleosa, um outro pra pele acneica e um outro pra deixar a pele super iluminada. Aquele hidratante que deixa a sua pele maravilhosa, preenchedor. Então teremos 3 hidratantes. Já tem vídeo aqui no canal sobre a maioria desses produtos e eu vou começar mostrando o Normaderm Phyto Solution, que eu acho que foi o primeiro hidratante, foi a primeira resenha de hidratante que eu postei esse ano. Ele é um hidratante pra pele acneica, né, porque ele tem ácido salicílico, que é secativo. É um produto que me ajuda muito, né, principalmente no meu período menstrual, que eu tenho mais tendência a ter espinhas. Eu gosto muito dele, acho ele super levinho. Tem vídeo sobre ele aqui no canal, então eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informações e também aqui em cima nos cards, tá? O segundo hidratante dessa lista é o Effaclar Matte, né? Eu conheci ele esse ano, testei e super aprovei. Usei ele durante o verão e achei, assim, incrível. Ele realmente controla a oleosidade da pele, deixa os poros mais fechadinhos. Então eu gostei muito de usar ele no verão. Não é um hidratante que funciona pra minha pele no inverno aqui na Alemanha, mas eu gostei muito de usar ele no verão. Eu acho que se você tem a pele oleosa também, eu acho que vale a pena testar ele. O terceiro hidratante que eu vou mostrar é mais pra aquela categoria de pele, assim, glow, viçosa, maravilhosa, bonita. É o Yalo B5 da La Roche. Eu amei esse produto, gente. Eu acho que, assim, é o hidratante que deixa a minha pele mais bonita. Ele dá uma preenchida na pele. Eu acho que a pele fica super viçosa, muito bonita. Eu amo usar ele. Quando eu passo ele de noite, a minha pele no outro dia acorda muito boa. No verão eu não consigo usar muito ele durante o dia, mas agora no inverno eu amo. Eu sei que vocês podem perguntar também, mas e o Mineral 89? Você fala tanto dele, mas ele é um hidratante que eu não conheci esse ano. Eu já uso ele há muitos anos, já usei vários frascos e amo. Esses foram produtos que eu conheci esse ano, então por isso que eles estão nessa lista. Eu amei usar a vitamina C da Vichy. Ela é super levinha, ela é bem líquida, sabe? Então a pele não fica nada pesada, nada oleosa, ela some na pele. E ela também me ajudou muito a combater as manchinhas de acne da minha pele. Já tem um vídeo aqui no canal sobre ela, né, que eu comparo ela com o Pigment Clair da La Roche, que eu usei ela de um lado do rosto e o outro produto do outro lado. Então eu super aprovei ela. Esse frasco já tá vazio, eu ia comprar ela de novo, mas eu resolvi testar outras vitaminas C, e essa daqui com certeza foi a que eu mais gostei até hoje, das que eu testei. Ainda falando de skincare, né, eu gostei muito de testar esse ano o Retinol B3 da La Roche, que foi um lançamento desse ano, né. É um produto à base de retinol e vitamina B3. Ele é um sérum noturno, né, que você pode usar só de noite, não pode usar durante o dia, mas que me deu um resultado muito bom na minha pele. Também tem vídeo sobre ele aqui no canal. É um produto que eu fiquei realmente apaixonada, a minha pele ficou muito bonita na época que eu tava usando ele. Esses produtos funcionaram muito bem pra minha pele, mas eu indico que vocês perguntem, né, pra sua dermatologista pra saber se vocês podem usar ou não. Eu acabo falando mais sobre unhas lá no Instagram, então se você não me segue no Instagram, corre lá pra me seguir. Antigamente, quando eu pintava a unha, ela durava uns 3 dias e eu ficava morrendo de raiva, né, porque dá maior trabalho de fazer a unha e depois ela logo descascava. E eu comecei a usar vários esmaltes diferentes, de marcas diferentes, e eu me apaixonei por esse top coat da Essie. Eu acho que é assim que fala o nome dessa marca. Esse daqui é o Good To Go, ele é incrível, gente. Você passa na unha, ele ajuda o esmalte a secar mais rápido e dá aquela protegida, sabe? A unha dura muito mais. Esse daqui já é o meu segundo frasco, ó, e já tá quase acabando, e com certeza eu vou comprar outro. Eu acho que vale muito a pena, porque antes o meu esmalte durava uns 3 dias e com ele dura 7. E antes de falar de maquiagem, eu vou mostrar os produtos que eu mais gostei de usar nos meus cabelos esse ano. Também já tem vídeo aqui no canal sobre essa linha da L'Oréal, que é uma linha pro cabelo liso, né? Essa linha deixa o cabelo com menos frizz, ele fica mais liso por mais tempo. Então eu realmente gostei muito de usar. Logo que você lava o cabelo com shampoo, na hora de enxaguar, você já sente que o seu cabelo tá mais alinhado. A máscara também é maravilhosa. Ela é muito cheirosa, gente. O cabelo fica incrível. É uma máscara também que rende muito. Você pega um pouquinho e consegue aplicar no cabelo todo. Então eu acho que vale muito a pena. Esse ano eu comprei algumas escovas de cabelo novas e essa daqui foi a minha favorita.
As cerdas delas são bem fininhas e elas ajudam a não quebrar o cabelo, né? Então você tem menos queda de cabelo e realmente é verdade. Quando eu penteei o meu cabelo com essa escova, né, cai muito menos cabelo nela do que quando eu penteio com outra escova. Ela é da marca Tangle Teaser. Eu acho que dá pra vocês lerem daí. Eu vou colocar a lista também com o nome de todos os produtos aqui embaixo no box de informações. Dessa marca também tem aquele modelo, né, que é sem o cabo, que você segura assim pra pentear o cabelo. Então também fica aí uma dica de uma escova de cabelo boa, se você tá precisando comprar uma nova. Resolvi também favoritar a escova de dente que eu comprei elétrica esse ano e eu amei. Eu nunca tinha usado escova de dente elétrica, né, então eu resolvi comprar o modelo mais barato que eu encontrei. Ela é da Oral-B e da Braun. Essa partezinha da escova roda, né, numa velocidade bem alta, que eu acho que a gente não consegue fazer esse movimento, né, com a nossa mão. Então por isso eu acho que ela limpa o dente muito melhor sim. Agora vamos para as maquiagens e eu não poderia deixar de favoritar essa paleta. Com certeza foi a paleta que eu mais usei esse ano. É a paleta nude da Huda Beauty. Ela tá suja, gente. Eu não limpei aqui pra gravar o vídeo não, vida real. As cores dela são muito usáveis. Eu realmente sou apaixonada. Eu uso muito. O brilho dessas sombras cintilantes é realmente assim... incrível. As sombras mates também são super pigmentadas. Eu realmente me apaixonei e fiquei com vontade sim de testar outras paletas dessa marca. Não é uma paleta barata, mas eu acho que ela vale cada centavo. Coloquei elas aqui pra vocês verem. Elas são muito lindas, gente. Olha esse brilho. E também coloquei algumas mates aqui pra vocês verem a pigmentação. São sombras que esfumam muito bem. Então por isso que eu digo que ela realmente vale muito a pena. Também resolvi favoritar um rímel. Esse daqui eu já conheço há bastante tempo. Mas esse ano eu voltei a usar ele e realmente ele é incrível. É o Lash Princess da Essence. É um rímel super barato e que deixa o cílio maravilhoso. Os meus cílios são bem pequenos e eles são retos, sabe? Não são curvados. E esse daqui alonga os meus cílios e também dá um volume. Eu gosto muito dele. Ele dá um efeito de cílios postiços, é maravilhoso e super acessível. E foram esses os produtos que eu amei usar esse ano, que eu queria compartilhar aqui com vocês. Eu espero muito que vocês tenham um feliz ano novo, com muita saúde, paz e que o ano que vem seja repleto de realizações pra todo mundo. Nos próximos dias eu vou postar um vídeo aqui no canal contando uma super novidade que tá pra acontecer. Então se você ainda não tá inscrito aqui no canal, não deixa de se inscrever, também dá aquele like no vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!